¿Aún yo he visto? Aquí está muy escuro. ¡Ay, mi mano! Mi pele. Mas o quê? Da minha pele. Que estranho. Talvez tenha alguém por ali. Uma flor. Deus, uma flor que fala. Fique tranquilo, não irei te machucar. Obrigado. Eu sou Flávia. Flávia Flor. Qual é o seu nome? Meu nome é Frisk. Ei, Frisk. Deixa você nova por aqui. É melhor você ir pra longe de mim. Por quê? Você tem flores na sua pele. Sim, elas começaram quando eu vim aqui, mas foi uma cama. Eu caí em uma cama de flores ali atrás e depois começou a sair da minha mão. Eu vou te explicar. Aquela cama de flores lá atrás são de flores tóxicas. Os efeitos que elas fazem é produzir flores no seu corpo. Mas eu não comi nenhuma. Não, nem é necessário comê-las. Elas também afetam quando você as toca. E o pior é que não há cura para essa enfermidade. E se o seu corpo se encher demais com essas flores, será obrigatoriamente a sua morte. Ah, morte?